Doutrinando rima, doutrinando fases, doutrinando a disciplina, cada linha, cada frase que eu boto, eu piloto frases, mas o que eu ensino, esse cara é foda, mas ainda é menino. Você age como um sapo, tamanho de girino. Você tem verso gigante, postura de pequenino. Não importa o beat, o limite pra tudo que eu faço. Que se for do drop, eu tô hip hop, olha só que eu faço. Independente do beat, você fica no chinelo, eu não amarelo. Meu verso é sincero, isso é simplório. Ixi! Alô, bolão! Vai virar, pai! Esse piloto suave, ele é simplório. Simplório igualzinho ao seu velório. Porque eu te mato no improviso, gigante ou pequeno. Essa é a prova que tamanho é relativo. Até porque, meu mano, essa aqui é a verdade. Muda o microfone, mas não muda a qualidade. Até porque, meu mano, eu tenho conteúdo. E a ordem dos fatores não altera o produto. É o que eu vou fazendo. Divertimento, você traz a sua levada, deixa que eu trago conhecimento. Até porque, meu mano, você foi idiota. O que tem te faltado é o que eu trouxe de sobra. Barulho pra esse Robert! Aí, família, por aí de quem começou. Muito barulho para quem gostou das irmãs de Derek. Diferentemente, barulho para quem gostou das irmãs de Graffiti. Aê, família! Graffiti 1-0, mas tudo que vai! Nota! Vocês querem o quê? Sangue! Então levanta sua mão, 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 levanta sua mão. Aê, sem maldade! Toma! Aê, sem maldade! Cadê o DJ Douglas? DJ Douglas! Aê! Solta o beat, homem! É agora, hein? Sem maldade! Ih, já tinha soltado esse aí, né? Calma aí. Vamos, brasileiros. Receba. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. E aí, levanta aqui. Levanta a mão. Esse aqui vai pro Insta, hein? Vigilão Zona Leste! E sapo era o que você tava falando. Só que de novo, meu mano, com calma eu já chego rimando, espancando. Você sabe muito bem, meu mano, que a sua morte tá chegando. Sapo, ou seja, eu sou sapo, matando MCs que vem na batalha moscando. Vira janta, meu mano, por isso que agora eu mostro no improviso. Sim, eu fui de gíria na sapo porque eu segui meu sistema operativo. Ou seja, meu processo evolutivo, onde evoluí, ative a meta. E a evolução desse sapo na vida, né, se perder pro perereca, tá? Porque eu tenho que bater minha mente, por isso, meu mano, não sou na sua maia. Ou seja, mano, junto com meus sapos, matando esses ninja do pique giraia. Só que eu tô vendo que sem maldade, meu mano, você é cuzão. Até repetir a palavra, porque você que é sapo do zoião. Sou sapo do zoião, eu sou rima de improvisação. Já que toda vez que cê tá na minha frente, cê paga de fama, você é cuzão. Você disse que eu sou mosca, tu é medosca, por isso vai se fuder. Realmente eu sou mosca, rodeando o MC, você aí como você. Porque toda vez que eu faço, eu tô mastigando. Você acha que é foda, cê não é inteligente. Não tem uma levada, levada é pro Black Panther. Eu trago ideia na mente. Você é inteligente, pra tudo que eu faço, seu cabaço. Na verdade você vai morrer, porque você não segue meu passo. No quesito anfíbio, hoje que eu vou te matar. No anfíbio tem a rã, vou te matar, então é ha ha ha. Assim. 150, peraí, vamos que vamos.
DJ Douglinhas, você cara aquele beat mais cavernoso da, de toda a internet, mano. Sem maldade. Quem começa essa brincadeira? Derek, começa. Levanta a sua mão. Levanta a sua mão. Já te pedi. Aê, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão em casa também. Você? Eu literalmente sei que você está levantando a mão em casa também pra sentir a vibe. Então levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Levanta. Lado A, lado A. Lado B já deu uma sua, sinto levanta muito. Levanta a mão aí, tio. Ai. Vamos fazer mais barulho que eles? Vamos fazer mais barulho que eles? Coitados. Vamos fazer mais barulho que eles? Coitados. De fato, trago assassinato. Por isso eu te bato. Sua rima é um desafato. Quando o beat bate, eu bato na sua mente. Falta você que o menor também quer ideia pra frente. Mas arruma um problema, porque você não encaixa nesse tema. Agora mostro qual que é o dilema. Porque de novo, meu mano, você mostrou que tem a mente de lesma. Minha mente sim, a minha rima é o desacato. Desacato pro sistema. Porque eles não gostam quando a gente chega animando a batalha, animando a plateia. O maior problema do sistema é o favelado com a mente já cheia de ideias. E você quer falar desse lento? Sem maldade, meu mano, você é babaca. O teu lento na batalha vai ser de morte. Você não vai pra Meca, você vai pra maca. Vai pra Meca sim, irmão. Fico de mimimi, porque no quesito rima você me se faz dormir. Você falou que cê é preto, também sou e sou cruel. Tão escuro mais do que a noite que brilha no céu. Tá vendo como você tá equivocado? Por isso que não tem calor, você tá de louco na batida. Você diz que o rima, você coloca MC pra dormir. Eu sou diferente, com rimas eu faço MC acordar pra vida. Mente, barulho, quem gostou das imagens de grafite? Vinci? Vamos lá. Levanta uma mão só pra cima no visual, quem gostou das imagens de Derek? Firmeza, firmeza, firmeza. Uma mão só pra cima, quem gostou das imagens de grafite? Mantém, mantém pro grafite. Mantém pro grafite, começando aqui do pai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, 8, 9, 40, e 1, e 2, e 3, e 4, 5, 6, e 7, 47, demorou? Diferentemente, mente, mão pra cima, quem gostou das rimas de Derek, 47, a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, tem 5, tem 6, tem 7, tem 8, tem 9, 40, 41, 42, 43, 44.